Eu acredito que minha hora vai chegar, com humildade mantendo os pés no chão, pois minha fé... Beleza, pessoal? O Marcelo da RM Som Automotivo. Estamos hoje aqui, ó, instalando longa distância. É fácil a configuração dele. Você vai vir aqui, ó, clicar nesse primeiro botãozinho assim, ó, reset, vai ficar piscando. Você vai vir aqui, ó, clicar. A hora que você clicar aqui, aí você vem e aperta com a configuração pro lado e para baixo, certo? Vai vir aqui, ó, configurações para baixo, quer dizer, pro lado e para baixo. Aí essa centralzinha, isso aqui tem que estar virado pro rádio para você configurar ele. Facinho hoje em dia, tudo moderno aí, tudo fácil de fazer. Não é um bicho de 7 cabeças não, beleza? É nós da MR Som Automotivo aí, ó, fazendo a diferença em São Paulo. Beleza?